Augusto João Manuel Leverger nasceu em Saint-Malo, Bretanha, na França, em 1802. Filho de um capitão da Marinha Francesa, tornou-se também marinheiro. Em 1824, incorporou-se à Marinha Imperial Brasileira como segundo tenente, obtendo projeção por sua atuação nas Guerras do Prata. Em 1830, é enviado a Mato Grosso, destacado para organizar flotilha de canhoneiras para a defesa da fronteira sul. Através da antiga rota das Monções e após meses de viagem, finalmente desembarca em Cuiabá. Além dos levantamentos e estudos hidrográficos do Rio Paraguai e seus afluentes, desempenhou funções diplomáticas como cônsul-geral do Brasil no Paraguai. Em 1843, casa-se em Cuiabá com Inês de Almeida Leite, naturalizando-se brasileiro. É nomeado presidente e comandante das armas da província de Mato Grosso em 1850. Face às dificuldades com o governo paraguaio em 1855, instala provisoriamente a sede do governo no Forte de Coimbra. Em 1857, deixa o cargo, dedicando-se à esposa e duas filhas. Continua seus estudos, os apontamentos cronológicos, assinalando citações às cartas geográficas, às observações astronômicas e relatórios oficiais. Em dezembro de 1864, o exército paraguaio toma de assalto o Forte de Coimbra e a colônia de Dourados. Na iminência de invasão dos navios inimigos rumo a Cuiabá, o general Augusto Leverger assume o comando das tropas fluviais e terrestres em defesa da província. Marchemos, senhores! Vamos impedir a passagem do inimigo pelo rio! Constrói trincheiras e instala canhões. Monta uma linha de defesa na colina de Melgaço, onde o rio Cuiabá se aperta numa curva e é esticada uma enorme corrente de ferro submersa, servindo como obstáculo aos navios inimigos.
Uma pilha descomunal de madeira é montada sobre o Morro de Santo Antônio, que no caso de invasão seria ateado fogo, avisando de imediato a população cuiabana. Devido à baixa do nível do rio Cuiabá, os paraguaios não vieram e permaneceram em Corumbá. O almirante Augusto Leverger foi por isso agraciado pelo governo imperial com o título de Barão de Melgaço. Em 1870, foi nomeado pela quinta vez presidente da província de Mato Grosso, sendo o governante que mais vezes exerceu esta função. Durante sua administração, instalou a Assembleia Legislativa Provincial e repatriou os paraguaios que viviam em Mato Grosso. Hábil administrador, equilibrou as finanças, ampliou o ensino público, concluiu a ponte sobre o rio Aricá e construiu a primeira ponte do Cochipó. Faleceu em 1880, aos 78 anos, sepultado no cemitério da Piedade, em Cuiabá. A residência do Barão de Melgaço, patrono do Instituto Histórico, foi adquirido pelo governo do estado e doado ao Instituto Histórico e Academia de Letras Mato Grossense. Corajoso militar, hábil diplomata, foi grande pesquisador e escritor, deixando nada menos que 36 títulos acerca da história e geografia de Mato Grosso. Augusto Leverger abraçou uma nacionalidade. Por sua coragem, mereceu um título de nobreza. Conquistou a confiança, o reconhecimento, o mérito, o amor e a glória.